Olá, estamos no ar com o CB Poder, realização do Correio Brasiliense e da TV Brasília. Chegamos até você pelas redes sociais e tocadores de podcast. Se liga aqui e participe das nossas lives no portal do Correio, que você pode escolher Facebook, Twitter ou YouTube. Eu sou Adriana Bernardes e comigo aqui a ex-distrital, ex-deputada constituinte e ex-governadora do DF, Maria de Lourdes Abadia. Muito obrigada pela presença. Eu que agradeço, é um prazer grande estar aqui no Correio, na TV Brasília, falando com vocês, falando com Brasília. Um prazer é todo nosso e, como não poderia deixar de ser, o assunto que está mexendo com a cidade, está movimentando o Congresso Nacional, Fundo Constitucional. Maria Abadia, Fundo Constitucional é negociável? Inegociável. Adriana, eu acho que Brasília acordou com uma notícia muito triste, porque foi um direito conquistado, né, pelos parlamentares, pelo que Brasília representa. É a capital de todos os brasileiros, é uma cidade que abriga e recebe de braços abertos o Brasil todo e que tem, assim, grandes responsabilidades. Por exemplo, nós temos aqui o corpo diplomático, que nenhum estado tem as representações diplomáticas como nós temos. Nós temos um entorno, né, que usa muito as coisas de Brasília. A pressão do entorno é enorme sobre Brasília, muito, não? Educação, muito. Saúde, principalmente. Segurança, né? Emprego, segurança também, né? Sim. Então, assim, eu acho que foi assim, uma ingratidão, né? Essa ideia de mexer no Fundo Constitucional. A senhora acredita em retaliação em função das suspeitas de conivência do Poder Público do Distrito Federal em relação aos atos golpistas de 8 de janeiro? Olha, eu não queria, assim, acreditar, não é? Mas, assim, as coisas, pelo que a gente está ouvindo na comunidade, pelo que está acontecendo, eu acho que foi, assim, uma, não é, um tipo, assim, de... Os políticos de outros estados e essa coisa toda, eu acho que tem algum, sei lá, eu não tenho provas, mas um pinguinho, assim, de retaliação, sim. E a senhora acompanhou todo esse processo desde o começo do ano para cá? A senhora acredita que houve conivência das forças de segurança do DF para que acontecesse toda aquela barbaridade contra prédios públicos da capital, destruição de obras de arte de valor inestimáveis? A senhora acredita que houve conivência? Olha, eu acredito, assim, que foi uma... A gente não tem provas, né? Mas eu acho, assim, que faltou muito a questão, assim, de... Com a questão da inteligência, porque a inteligência, né, os especialistas aqui, eles têm, assim, toda uma pré-informação dos acontecimentos. Então, eu não sei, eu acho que houve um problema de, né, ou da inteligência que não fez o seu trabalho como deveria, e também o descuido, né, assim, um descuido de não acreditar, assim, que pudesse ter, assim, tanta briga, né? Tanta violência. Tanta violência. Então, eu acho que... Porque já se falava nisso, né? Eu acho que toda Brasília tinha essa ideia de que poderia ter, né, alguma coisa com relação a... em função dos adversários, né? Porque hoje... você tem, assim, inimigos, né? O país está dividido, eu sinto isso. Então, essa briga, né? essa agressividade que existe, assim, entre as pessoas. Então, quer dizer, eu acredito que a inteligência, os órgãos aí, né, tinham essa informação. Agora, o fato, né, a gente não sabe como que isso processou administrativamente com relação aos poderes, né, porque
A gente teve um ministro da Justiça que foi, disse que viu lá da janela dele as coisas acontecendo. Será que ele não sabia? É uma interrogação, assim, eu tenho essa interrogação ouvida da população, né, assim. Uai, mas será que ninguém sabia disso? Uhum. Que correria, Brasília estava correndo risco, né, na posse, aquela coisa toda, em função dessa briga aí de Bolsonaro e Lula. Né? Entendi. Foi uma pena. Eu acho que todos nós perdemos. Foi uma vergonha nacional e internacional. E muito triste a gente ver assim, os poderes da República, né, que são, assim, acho que são edifícios, assim, monumentos sagrados da democracia. Né? Eu fiquei assim, muito triste, né, de ver aquilo, como você diz, as obras de arte, os presentes, a história da nossa cidade, né? Com tanto ódio, com tanta, assim, uma coisa assim, uma coisa animalesca, uma coisa horrível. Eu fiquei muito triste, assim, de presenciar aquilo. Eu não acreditava no que eu estava vendo. Acho que todos nós ficamos atônitos. É. Voltando ao Fundo Constitucional, qual que a senhora considera que é a importância do Fundo Constitucional para o futuro de Brasília? Sem o Fundo Constitucional, ou sem, não é sem o Fundo Constitucional, né? Sem, com esse congelamento de repasse do Fundo Constitucional, o futuro de Brasília fica comprometido? Eu acho. É aquilo, né? Sentei numa cadeira para governar Brasília e tive a oportunidade de ver a importância do Fundo Constitucional. Primeiro que foi um direito, uma conquista muito importante para Brasília. Para as pessoas que não se recordam ou relembrarem, conta para a gente como é que era antes do Fundo Constitucional, porque o orçamento de Brasília nunca foi suficiente para manter a capital. Não, como é que era nunca. Antes do Fundo Constitucional? Se você começar a ver a história de Brasília, até para Juscelino construir Brasília, teve que ter alguma ajuda, a tal da dobradinha. Eu não sei se você sabe disso, mas os funcionários do Rio de Janeiro, para serem transferidos para Brasília, eles tinham um salário dobrado. Porque deixar o Rio de Janeiro para vir para um Cerrado sem nada, né, teve isso. Então, Brasília sempre ela foi acolhida e foi vista, porque é uma coisa de uma obra de um século. A interiorização de uma capital, né, de um país do tamanho do Brasil. Então, ela sempre foi assim, muito, muito cuidada. E o Fundo Constitucional, como que era antes, existia a comissão do Senado que legislava e participava do orçamento do Distrito Federal. A comissão de senadores, que era a comissão do Distrito Federal, né, porque nós não tínhamos a representação política. Uhum. Então, então era aquilo, quer dizer, todos os anos você teria que fazer o orçamento do Distrito Federal para lutar junto ao Congresso Nacional a aprovação daqueles recursos. Ou seja, o chamado no jargão político aí, passar o chapéu, tinha passar que ficar pedindo... Tudo... Todo você, ano todo, era o trabalho, né, de movimentação. Todo ano era esse trabalho. Então, foi criado, né, foi o presidente Fernando Henrique que criou o Fundo Constitucional, foi um trabalho assim, conjunto dos parlamentares, da pressão da sociedade, foi uma conquista. E era, quer dizer, né, o Fundo Constitucional é uma coisa fantástica, porque ele atende três áreas essenciais para a sociedade: educação, saúde e segurança. E com o crescimento de Brasília, veja bem, com o aumento da violência, com o número de jovens e crianças, né, que nós temos, o crescimento vegetativo, é muito grande. E Brasília é uma cidade que ela tem assim, uma consciência de reivindicação. Né? Você vê que você, todo mundo pede ao governo, reivindica,
e, né, solicita benfeitorias para Brasília. A senhora considera que há um desconhecimento por parte do Congresso Nacional sobre a realidade de Brasília, sobre o que é Brasília? Total. Pelo que eu estou vendo, pelas declarações aí daquele ministro, por exemplo, né, que Brasília é uma ilha da fantasia, quer dizer, um ministro de um governo que está na capital da República e não dá pelo menos uma volta, porque ele desce do aeroporto e vai trabalhar no Palácio do Planalto. Ele não conhece a vila, o sol nascente, o pôr do sol, a Santa Luzia, a estrutural, né? as periferias que nós temos. Porque Brasília é uma síntese do Brasil. Nós temos a maior per capita convivendo com miséria absoluta. A maior favela da América Latina. Exatamente. Né? Quer dizer, eu estranho, assim, e tenho até pena, assim, né, do Lula ter um ministro num cargo importantíssimo na presidência da República dar uma declaração daquela que ele deu. Né? Brasília, ilha da fantasia. Né? Fantasia, sei lá, na cabeça dele, né? Mas ele não conhece Brasília. Houve um encontro histórico, governadora, recentemente, dos ex-governadores de Brasília lutando em prol de Brasília para tentar reverter essa questão do fundo constitucional que está previsto no projeto de arcabouço fiscal. Essa articulação, ela continua ou ela se resumiu àquele encontro e ficou por aí? Bem, depois da votação do Congresso, nós nos mobilizamos, né, todos os ex-governadores de Brasília, e pedimos uma audiência com o senador Pacheco, né, o presidente do Senado. E colocamos, né, todos os governadores tiveram a sua fala, né, os seus argumentos da importância do fundo, e pedimos para ele misericórdia, porque, né, para ele ver se não for, para não ser aprovado no Senado. A senhora saiu com qual sentimento dessa reunião? Olha, eu gostei da reunião. Primeiro, dessa mobilização. Gostei também dos três senadores nossos, a senadora Leila, a senadora Damares e o senador Isauci, que estão trabalhando muito lá dentro, né? Tanto no, não só no Senado, mas também com, né, no Congresso em si, e os deputados federais também, tinham deputados federais lá também na reunião, e estão, assim, num projeto de convencimento dos senadores. E esse trabalho, assim, feito sistematicamente, e a gente está de olho, né, para acompanhar esse trabalho todo. Se a senhora pudesse dizer para cada um dos senadores por que Brasília precisa ter, por que Brasília merece o Fundo Constitucional, o que a senhora diria? Eu diria que Brasília é a capital de todos os brasileiros. Brasília é um patrimônio da nação. Brasília acolhe de braços abertos o Brasil inteiro. Brasília é a síntese do Brasil. E nós temos os mesmos, né, os mesmos problemas que o Brasil tem, acrescidos ainda de mais coisas por ser a capital do Brasil. Brasília precisa de ser uma cidade, para quem mora aqui, uma cidade gostosa de viver. Brasília, né, tem todo o seu entorno aí com milhares de problemas. Então, eu digo assim, Brasília merece. E né, eu sou suspeita até de falar, né, porque tudo que eu consegui na vida foi através de Brasília. E eu vi essa menina crescer, né? E hoje, já com 62 anos, eu tenho, assim, um amor, assim, né, incondicional e muito, muito grande por essa cidade. E eu vou fazer uma pergunta para a senhora, só que eu gostaria que a senhora respondesse no
próximo bloco. A senhora está otimista que a bancada do DF, que essa mobilização dos políticos do DF vai conseguir reverter esse congelamento do fundo constitucional? Aí eu gostaria que a senhora respondesse no próximo bloco. Ok. Um minuto e a gente volta com mais CB Poder, que hoje recebe a ex-governadora do DF, Maria de Lourdes Abadia. Até já. A gente volta com o segundo bloco do CB Poder, que hoje recebe a ex-governadora do Distrito Federal, Maria de Lourdes Abadia. Bom, e no bloco anterior a gente fechou com uma pergunta sobre a expectativa da senhora. A senhora está otimista em relação ao trabalho que está sendo feito pela bancada, pelos políticos do DF, para conseguir reverter o congelamento do fundo constitucional que está dentro desse arcabouço fiscal? Olha, eu tenho esperanças, porque nossos três senadores estão fazendo, e a bancada federal também, eles estão assim, trabalhando bastante junto ao relator, junto aos senadores, e
Mas é aquilo, ninguém pode assim prever o voto da maioria. A gente está fazendo força, tem um trabalho grande nesse sentido, de convencimento. O presidente Lula já declarou que tem a intenção, se passar no Senado, que ele pode vetar. Ele já ventilou essa possibilidade, né, de vetar esse artigo específico dentro do arcabouço fiscal. A senhora acredita nisso? A senhora que tem uma longa experiência aí na política? Olha, vai ficar, quer dizer, a responsabilidade vai acabar caindo nele. Não era assim de um fato histórico que vai ser um parágrafo feio na história política dele. Explica melhor para a gente o porquê. Não, vetar um dia. Ele foi constituinte, ele foi meu colega na constituinte. E a gente, quer dizer, ele tem conhecimento da importância de Brasília. Ele morou aqui muito tempo. Então, quer dizer, ficar na responsabilidade dele de fazer o veto, né? Aí ele fica assim. Eu até brinquei, eu disse assim: nossa, eu estou com vontade de falar com Lula. E dizer: o que é isso, companheiro? Você vai escrever aí um parágrafo aí na sua história contra Brasília? Não faça isso. Mas fica melhor. Ele fica com a responsabilidade. Se a Câmara e o Senado votarem, né, a favor desse congelamento, essa coisa, e ele, né, e votar, a Câmara já não votou, né? Se o Senado votar a favor, fica melhor, porque ele já tem mais argumentos, porque para ele também, como presidente, vetar um projeto que foi, né, que a Câmara e o Senado, ele fica com a responsabilidade muito grande. Politicamente fica ruim para ele. Politicamente, para Brasília, nossa, a gente vai lembrar do Lula. Olha, o Lula foi o presidente que, né, ele teve muitos votos em Brasília. E olha o que ele fez com Brasília. Mas ele está no mato sem cachorro, então, porque Tá, eu acho. se o Senado aprova o arcabouço fiscal do jeito que está e passa o congelamento de repasse para o Distrito Federal do Fundo Constitucional e ele veta, fica ruim politicamente. Para É. ele, porque ele tem a Câmara e o Exatamente. Senado né, pensando juntos Exatamente. aí E nessa pensando questão. juntos, que é uma força que ele precisa também, né? Dos Exatamente. políticos, né? Senadores e deputados. E se passa no Senado e ele não veta, ele vai ficar mal com Brasília. É. Vai. Claro, né? Porque, meu Deus, por que fazer isso? A Foi senhora um no lugar. direito adquirido. Brasília, né? Brasília, já é pouco esse dinheiro, dadas aos problemas, o crescimento da cidade, aos problemas, à modernização, ao entorno que a gente, né, tem que ajudar também. E por que que E Brasília teria condições, governadora, a senhora que já governou Brasília, teria condições de sair dessa dependência de repasse de recursos do governo federal? não, Por quê? não tem. Não tem porque o quadrilátero não comporta indústrias, grandes indústrias, para geração de empregos. Você vê hoje quem mais emprega serviços, né? O servidor público e a parte de serviços. Então, como que você vai gerar riqueza num lugar que não tem nem local suficiente de implantar investimentos para Brasília? Brasília é um quadrilátero, ele tá, né, já tá, é pequeno assim, o nosso espaço. E não tem, nós não temos assim o que Goiás tem, o que Minas, o Brasil todo tem, né? Essa disponibilidade de espaço físico mesmo, não é nem. Fica muito difícil. Agora a senhora foi chamada aí para defender Brasília, né, nessa questão e estava lá de novo com os pés no Congresso, em reunião com o presidente do Senado. Coçou de novo, deu uma coceirinha para voltar à vida pública? Não, olha, eu tava.
É aquilo. Eu já falei tantas vezes que eu não ia mais, porque a minha vida política foi assim, né? De ganhar e perder, né? E quando, por exemplo, quando eu perdi para ser na candidatura para governo, eu disse, eu nunca mais vou mexer com política, né? Nada. E joguei muita coisa fora, assim, muitos cartazes que eu guardava e tal, não vou mais mexer. Que nada, quando foi na eleição lá, me convidaram, não, Abadia, que isso, olha, você não gosta de Brasília, você não pode deixar, você, né? Você é mãe da Ceilândia, você é avó de Brasília, sei lá, você não pode ficar fora, né? Você começou a sua vida, a gente conhece você, né, na política, foi a primeira, na primeira eleição de Brasília, na Constituinte, conseguimos a representação política para Brasília e sempre, né, ganhando ou perdendo, eu estou aí. Mas eu deixo assim, né, só Deus sabe. Deixa a vida me levar, vamos ver. Ah, então existe aí uma possibilidade, não tem portas fechadas. É, mas eu falei tantas vezes, né, que tinha porta fechada e não cumpria, e também fica feio para mim não manter a palavra, né? E a Não. senhora agora, o que que a senhora anda fazendo? Por onde a senhora anda? Porque parada, certeza que a senhora não está. Não. Minha filha, eu escrevi o livro, cheguei a terminar o livro da Ceilândia, que todo mundo me cobra, né? As universidades, a Ceilândia, os assistentes sociais, essa parte da, né, social, o livro, meu livro da Ceilândia. Mas aí eu, né, fui submeti a uma antropóloga e a uma socióloga e assistente social para ela dar uma fazer uma avaliação. E ela, depois que leu, disse: Abadia, joga esse livro no lixo, porque não é isso que a gente está esperando. Você tem que contar que Ceilândia foi assim a segunda experiência de transferência de favelas do Brasil. A primeira foi a Cidade de Deus, né? E que você coordenou isso e você viveu todo tipo de emoções, de problemas do dia a dia daquilo. Uma cidade no cerrado que só tinha cobra, né? E poeira, época das chuvas era só lama. E como é que foi assentada essas pessoas e o que se viu no dia a dia? Porque a gente planejava, fazia um planejamento naquele, né, assim, diário. E quando chegava no final, que a gente reunia para fazer a avaliação, meu Deus, pouca coisa tinha sido feito daquilo. Porque tantas novidades, tantos problemas, tantas coisas que você tinha que, né, se virar. E Se como é, virar nos 30. em que fase que está o livro agora, o novo livro? Ah, agora eu tô usando muito coisas do Correio Brasiliense, as reportagens Olha que da bacana. época, né? E assim, coisas muito. Porque o Correio, assim, eu devo muito ao Correio, porque eles sempre me deram muito apoio, né? O fato de ter sido a primeira mulher a ser administradora de uma cidade tida como a mais violenta do Distrito Federal, que eu sempre briguei, que eu acho que não era, que era mesmo assim, aquela coisa mesmo de muita fantasia, assim, os apelidos que davam para o Ceilândia, aquela coisa tal. Mas de formas assim que. Vai ter Né? muita memória, muita história nesse novo Vai ter livro aí. muita E a memória. E senhora estava muita dizendo. emoção também, assim, né? De coisas engraçadas, de coisas tristes. E de uma luta, sabe? Eu quero deixar, assim, uma ideia da força, da solidariedade e da convivência com a esperança. Porque, né, pessoas que pobres, que viviam em favelas, que viviam assim, numa situação incrível, E de transformaram a repente, cidade no que ela é né, hoje, por né? exemplo, teve um senhor, quando a gente entregou o documento do lote dele, né, ele disse assim, e que ele começou a erguer o barraquinho dele lá no Cerrado,
Ele disse: agora eu me sinto gente, porque agora eu vou ter um endereço. Olha que bacana. Agora as pessoas vão me achar. Agora, né? O nosso tempo está quase acabando, mas eu queria que a senhora falasse rapidamente do projeto que a senhora está trabalhando de retomada da Feira dos Estados, que pela vontade exatamente. Da senhora vai ser ampliado. Isso. Eu sou hoje voluntária e estou ajudando a doutora Margarida, né, e toda a diretoria na Casa do Candango, que ela tem a creche com mais de 300 crianças e tem também a casa de apoio de idosos. Uhum. E um dos projetos que nós estamos trabalhando é a revitalização da festa dos estados como antigamente. Ah, muito bacana. Então, vamos esperar isso aí. Mas a gente fala aí. Nisso depois, né? Falamos em outra oportunidade que a senhora estiver aqui, a gente fala mais sobre isso. O CB Poder fica por aqui. Obrigada pela companhia. Até a próxima e tchau, tchau.